A Polícia Rodoviária Federal encerrou a Operação Finados nas últimas horas da terça-feira. As atividades de reforço policial ocorreram entre os dias 29 de outubro e 2 de novembro, em todas as 7 rodovias federais do estado de Rondônia. Durante o feriado prolongado, ocorreram 19 acidentes, resultando em 19 pessoas feridas e 2 mortes. Em comparação a 2020, houve a diminuição no número de acidentes de 21%. Ao longo da operação, as equipes operacionais foram distribuídas em rondas ostensivas, além da permanência em pontos estratégicos e críticos para assegurar a segurança dos usuários das rodovias. Os policiais fiscalizaram na totalidade 2.028 veículos e 1.575 pessoas, com foco na orientação preventiva e alerta de motoristas para o cumprimento das regras de trânsito. Também foram realizados 208 testes de alcoolemia aos condutores através do etilômetro. Esse resultado, ele vem com forte trabalho da PRF em ocupar as rodovias, principalmente nos pontos de registro de maior número de acidentes e também de infrações de trânsito. Ainda assim, houve o registro de mais de 1.000 autos de infração. 24 pessoas foram flagradas na imprudente mistura de bebida e direção, gerando auto de alcoolemia. Mais de 100 pessoas realizando manobra de ultrapassagem em local proibido, uma conduta muito reprovável que gera gravíssimos acidentes de trânsito, vitimando pessoas em todo o Brasil, e mais de 50 pessoas foram flagradas sem utilizar o cinto de segurança. Muitos motoristas ainda insistiram em contrariar as leis de trânsito. Andrei ainda reforça que outras operações serão realizadas neste ano. Agora em novembro nós vamos ter mais um da Proclamação da República no dia 15, é atenção às regras de trânsito, se beber não dirija e dentro do carro todo mundo de cinto de segurança.